Excelência, declaro aberta nesta sessão solene de posse e compromisso da mesa diretora da Câmara Municipal da Estância Turística para o biênio 2003-2004. Com muita satisfação, cumprimento as autoridades presentes, imprensa local e amigos que se encontram reunidos conosco nesta solenidade. Passo nesse instante a compor a mesa desta sessão solene. Convido para compor a mesa o vereador Cariotto Vigiaforni, eleito presidente para o biênio 2003-2004. Convido o vereador Isaac Ferreira, eleito primeiro secretário para o biênio 2003-2004. Convido o vereador Robson Pinheiro, eleito vice-presidente para o segundo biênio. Vereador Joaquim Cláudio Lavrador, eleito segundo secretário. Convido, representando a Polícia Militar do Estado de São Paulo, segundo o pelotão PM de Vitinga, Sargento Ademir de Orobon. Paulo Sanacá. Vereador Áureo Rodrigues de Souza. Vereador de Jaú Antônio Sampaio. Vereador Engenheiro Colégio Constantini. Vereador Pastor Samuel Alves de Arruda. Vereador Wilson Pinheiro. Declaro empossada a mesa da Câmara
convidando os seus componentes para que em pé prestem o juramento como compromisso aos cargos que acabam de ser empossados nos termos que será citado. Com dedicação e lealdade, meu cargo na Câmara Municipal da Estância Turística de Itinga, manter, preservar e cumprir as Constituições Federal e Estadual, da Lei Orgânica do Município, do Regimento Interno e demais leis, e administrar o Poder Legislativo, visando os interesses do município e o bem geral da população. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Assim eu prometo. Passamos para as assinaturas no livro de posse e compromisso, contendo o juramento feito pelos membros da nova mesa diretora, para que os mesmos fiquem registrados nos anais desta Casa de Leis. Convido Selma para que entregue flores à senhora Cristina, Maria Carolines, irmã do vereador eleito presidente Carlos. Deixo meus agradecimentos pela atenção, registro a minha honra de ter sido presidente nas legislaturas que encerrou. Eu gostaria de dirigir algumas palavras, mas eu quero falar daquilo. Eu não deixaria de dirigir algumas palavras à pessoa. Inicialmente eu quero cumprimentar o senhor Calil, presidente eleito, conforme o senhor disse, vice-presidente Isaac e Cláudio, os secretários, quero cumprimentar os senhores vereadores, familiares, as outras autoridades, o povo. Quero apenas deixar registrado aqui o meu agradecimento aos vereadores que durante esse ano esteve com a gente aí, na mesa. Trabalhou comigo, Wilson, Robson e o Francisco, porque tiveram um comportamento exemplar. Os senhores vereadores também, só tendo a agradecer. Quero agradecer todos os funcionários da Câmara, não vou declinar nomes aqui, porque poderia estar esquecendo de alguém. Trabalho que esses funcionários realizam nessa casa aqui. Coisa assim extraordinária. Realmente não é um braço direito do presidente e dos vereadores, são os dois braços. A mesa diretora, o vereador Calil já foi presidente dessa casa, bastante experiência, tenho certeza que fará um
uma boa gestão. Vereador Robson Pinheiro, dispensa comentários. Vereador recebeu 17 votos como vice-presidente, tem méritos para isso. Vereador Isaac Ferreira também já foi secretário desta casa, foi presidente, um grande presidente. E o vereador Joaquim Paulo, que agora, no seu primeiro mandato, assume aí o cargo de vice-secretário. Competente que é, durante todos esses anos que eu conheço, e já demonstrou como um profissional quando trabalhou na Caixa. Agradecer a minha esposa, aos meus filhos que com tanta paciência têm nos portado. Às vezes a gente deixa de fazer alguma coisa para ficar cuidando das coisas da política. E deixo o agradecimento a ela. Eu peço que assuma a direção dos trabalhos dessa sessão o senhor Calil Jacó, bem como os demais membros da mesa que acabam de ser impostos. Muito obrigado, quero desejar a todos um feliz 2003, cheio de paz, saúde. É o que nós precisamos. Precisamos de paz. Eu já falei que tinha, mas ia dizer. E que Deus nos abençoe. Muito obrigado. Bom dia, senhores vereadores, senhores e senhoras, senhoritas presentes. Eu, hoje na qualidade de presidente eleito da Câmara para o biênio de 2003 e 2004, gostaria de agradecer autoridades presentes, vereadores todos, e agradecer em especial a presença de uma pessoa ilustre que está no plenário. Seu pai foi presidente duas vezes da Câmara Municipal de Itinga. Foi prefeito também. Seu irmão também foi prefeito de Itinga. Quero agradecer a presença do ilustre Leônidas Arantes. Muito obrigado pela presença. Aos 87 anos, está acompanhando a posse da mesa diretiva do BIM 2003-2004. Gostaria também de agradecer o povo de Itinga em geral, que confiou em mim, sendo que na última eleição foram os candidatos mais votados de Itinga, tendo voto em todas as sessões. Eu agradeço o povo de Itinga em geral, Zona Norte, Leste, Sul, Oeste. O povo camaratinho também, fui muito bem votado em Cambará, agradeço também ao povo de Cambará. Continuando. Eu gostaria de parabenizar o presidente do Biênio que se encerrou, o vereador Antônio Ismael Alves de Mira, que nunca mediu esforços no zelo pelo nome do poder legislativo. Está registrado na nossa casa dele o trabalho este que sempre contou com o apoio de sua família, especialmente da primeira-dama, sempre presente nos eventos e acontecimentos. Nossa gratidão vai acompanhada junto às flores que entregamos à senhora Selma Forlini Mira, através das mãos de minha irmã, a professora Cristina Maria Cadeu Arantes, secretária de Desenvolvimento Social. Agradeço a presença de todos e convoco os senhores vereadores para a primeira sessão legislativa ordinária a ser realizada 3 de fevereiro de 2003, no horário regimental. E caso haja necessidade, ocorrerá a convocação
para sessões extraordinárias. E convido a população que participe conosco das sessões legislativas. Muito obrigado. E agora gostaria de solicitar ao senhor secretário a leitura das comissões permanentes formadas da Câmara dos Valentinos. Proposta. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Antônio José da Costa Neto, senhor Laércio Constantino, senhor Antônio Ismael Alves de Mira, Joaquim Cláudio Lavador, Geraldo Florencio Sobrinho. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Senhor Francisco da Chagas Azevedo, senhor Dejaldo Antônio Sampaio, senhor Robson Pinheiro, senhor Samuel Alves de Arruda, senhora Raquel Aparecida Pimentel Russo. Comissão de Obras e Serviços Públicos, Ocupação e Parcelamento do Solo. Sr. Áureo Rodrigues de Souza, Sr. Wilson Pinheiro, Sr. Aldo Sanagato. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo e Assistência Social. Sr. Claudemir Rodrigues, Sr. Valdir de Oliveira Silva, Sr. Isaac da Silva Oliveira. Muito obrigado, Sr. Secretário. Eu solicito de todos os presentes que a palavra está aberta para quem quiser fazer uso da mesma. Está à disposição de todos os presentes. Bom, está com a palavra o nobre vereador e vice-presidente da Câmara, Robson Pinheiro. Bom dia a todos. Eu quero saudar aqui o senhor presidente, a gente que já volta, o senhor primeiro secretário Zé Ferreira, senhor Paulo Vereador, primeiro secretário Osmento da Mesa, presidente que nessa data se despede, vereador Lira, representante da Polícia Militar, todos aqui presentes. Eu saúdo aqui, como já fez o vereador Cadil, senhor Leon dos Arantes, figura máxima aqui em nossa cidade dentro da política, qual eu tenho um respeito muito grande. Eu só quero dizer aqui algumas palavras, dizer da minha satisfação, do meu contentamento e parabenizar o presidente que nesta data se despede, o vereador Mira, que conduziu essa casa por 2 anos. Eu tive a honra de fazer parte dessa mesa e o fez com muita competência, com muita transparência. E agradeço as suas palavras elogiosas nessa data de hoje. Agradeço também ao vereador Whindersson, que fez parte comigo na mesa, na qualidade de primeiro secretário, ao vereador Francisco, vice-presidente, que também se despede hoje. E quero aqui deixar o meu compromisso de continuar trabalhando por essa cidade. Hoje, um cargo de muita importância, que é a vice-presidente dessa casa. Já tenho visto aqui o vereador Mira, eu tive a honra de receber o voto dos 16 companheiros dessa casa. É uma responsabilidade muito grande a mim. E desejo ao vereador Camilo sucesso, que possa realmente estar desempenhando a sua tarefa com muita competência, como já o fez em outra oportunidade. Desejo muito sucesso, vereador Camilo, muita luz, muito discernimento para conduzir os trabalhos dessa casa. E me resta é desejar a todos os presentes um feliz 2003, que Deus possa realmente iluminar a cada um de suas famílias, que possam te dar saúde, paz e harmonia, para que nós tenhamos um ano de muito sucesso. Muito obrigado. Eu também, para encerrar, eu quero desejar a todos os presentes da população de Tinho. Bom, não, desculpe. Está com a palavra o vereador Cal. Bom dia a todos. Quero cumprimentar o senhor presidente, Calil,
demais membros da mesa, cumprimento especial ao vereador Lira, que com grande galhardia, respeito, trabalho, dedicação, conduziu a mesa e a nós até a presente data. E desejamos que essa conduta seja contínua na função de vereador e tenho certeza que ela vai ser. Cumprimento também os representantes da Polícia Militar, os nobres colegas do BIS, senhores membros da sociedade, demais autoridades. Hoje, 1º de janeiro de 2003, ano novo, vida nova, esperança, Dia Mundial da Paz. Isso é muito importante, Dia Mundial da Paz. Afinal, este é o lema de todo final de ano, ou seja, que esse ano será melhor que o outro, que isso se torne realidade e verdade, porque o nosso povo muito espera que esse lema venha à tona e seja vivido. Porém, 2003 tem uma característica diferente dos demais anos. Se inicia de maneira também diferente, pois será um ano de novas esperanças, novas metas para todo o nosso país. Assim, em nossa posse, na mesa diretora, desejo trazer a presença de Deus, o nosso Criador, o nosso povo de Bitim, bem como todo o povo brasileiro, que é, na sua maioria, gente sofrida, porém cheia de esperança e de muita fé. Que o Espírito Santo nos ilumine, a mim e a todos, para que possamos trabalhar com afinco, muita responsabilidade e seriedade, principalmente em mais estes 2 anos que teremos pela frente. Levando sempre as pessoas mais simples e até mesmo discriminadas pela sociedade, o retorno de fé e de esperança que este povo depositou em nós no momento da eleição. Que através de nossos projetos, aprovação de nossas leis, possamos contribuir de maneira significativa para com nossa sociedade mitiguense. E para finalizar, agradeço a Deus por este novo momento a ser vivido, pois seremos úteis para dar continuidade no programa do Reino de Deus que foi implantado há 2003 anos atrás. Nós viemos para servir e não para ser servidos. A todos, um 2003 cheio de paz, esperança, prosperidade e principalmente com muita saúde. Agora com a palavra o nobre vereador Auro Rodrigues de Souza. Bom dia, senhores presentes. Primeiro, agradecer a Deus por essa manhã de hoje. Eu queria aqui parabenizar por esses 2 anos de mandato o nosso colega Ismael Dia, que, como sempre, conduziu esse parlamento, sempre com curiosidade, honestidade. Já não era a primeira vez. Sim, também, seus componentes da mesa que nos compôs. Assim como o Edson também, que hoje, o meu amigo, companheiro Calil, de muitos anos já assumiu sua vice-presidência nos outros mandatos, eu queria aqui para me dar uma holandesa para esse biênio de 2003 e 2004. E eu queria também falar que hoje, nobre Calil, perguntar ao senhor presidente, suas palavras no início, quando o senhor se tocou em Leônidas Arantes, grande amigo, me faz lembrar de uma passagem, acho que ele lembra, de 1976, onde me esconderam no cativeiro. Para, lembro se fosse hoje, para acontecer esse, um dia como esse, no qual foi eleito, na época, seu Nico Russo.
Então, me faz muito, isso já faz 76, hoje aqui eu vejo sua presença e faz lembrar o saudoso ignorante que foi um pai para mim na política. Eu queria que parabenizasse não só ele, também seu filho Marco, que era criança naquela época, já faz 30 anos. E também eu queria deixar um abraço a toda a família Arantes. Eu quis usar a palavra, mas simplesmente para agradecer meu amigo, em memória também, representa meu pai, por isso o doutor Egílio Arantes. Era isso, é muito obrigado. Gostaria de registrar a presença do Dr. Carlinhos Vilhena, presidente do Sindicato Rural de Bitengo, grande engenheiro agrônomo. Muito obrigado, André. Bom, agora para encerrar, eu gostaria de desejar um 2023 a todos, cheio de paz, saúde, muito amor e muita prosperidade a todos. E agora eu convido a todos para em pé, para que entoemos o hino oficial de Bitinga. Muito obrigado. Muito obrigado e bom dia e bom almoço a todos.